Olá a todos vocês. Bom, gente, venho aqui fazer mais um vídeo concernente como eu estou estudando sobre a ressurreição de Jesus, se realmente aconteceu ou não. Eu me deparei com uma questão interessante. A crucificação de Jesus é um fato ou mito? Seria a crucificação de Jesus um mito? Eu vou explicar o porquê me deparei com essa temática. Outra questão. O que levou Jesus a morrer? Hã? Se Jesus foi crucificado, que levou ele a ser crucificado? Preste bem atenção nessa pergunta. Ah, só ele foi crucificado para perdoar pecados, tá? Se houve um julgamento, é porque o tribunal achou nele um crime. E qual crime foi esse? Entenderam o raciocínio? Qual crime foi esse? Então, quando você se depara que houve um julgamento, se houve um julgamento é porque tem que existir um crime. E se ele foi condenado, é porque ele se tornou criminoso. Agora, ver qual crime ele cometeu. Então, seria a crucificação de Jesus um mito? Bom, segundo o texto de Mateus 26, 63, Marcos 14, 61 e João 10, 30, o crime qual ele comete é um crime de blasfêmia. Olha o que que diz. E Jesus, porém, guardava silêncio, insistindo. O sumo sacerdote disse-lhe: Conjuro-te pelo Deus vivo que nos diga se tu és o Cristo, o Filho do Deus. Versículo 64. Disse-lhe Jesus: Tu o disseste. Digo-vos, aí vejo, digo-vos, porém, que vereis em breve o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu. Então o sumo sacerdote rasgou as suas vestes, dizendo: blasfemou. Isso ele teve como blasfêmia. Para que precisamos ainda de testemunhas? Eis que bem ouvis agora a sua blasfêmia. Que vos parece? E eles respondendo, disseram: é digno, é réu de morte. Então, essa aqui foi a condenação de Jesus. Marcos vai dizer a mesma coisa, porém vai trazer um adendo aqui. Mas ele calou-se e nada respondeu. O sumo sacerdote lhe tornou a perguntar e disse: És tu o Cristo, filho do Deus bendito? Versículo 62. E Jesus disse: Eu o sou. E vereis o filho do homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu. E o sumo sacerdote, rasgando as suas vestes, disse: Para que necessitamos de mais testemunhas? Vós ouviste a blasfêmia que vos parece, e todos consideram culpado de morte. Aí em João, peguei esse adendo de João, que todo mundo conhece, quando diz assim: ó, eu e o Pai somos um. Os judeus pegaram então outra vez em pedras para o apedrejarem. Respondeu-lhe Jesus: Tenho-vos mostrado muitas obras boas procedentes de meu Pai. Por qual dessas obras me apedrejais? Ó, versículo 33. Os judeus responderam dizendo-lhe: Não te apedrejamos porque alguma obra boa, por alguma obra boa, mas pela blasfêmia, porque sendo tu homem, te fazes Deus a ti mesmo. Tá claro então? Questão de blasfêmia. Aí eu peguei o vocábulo blasfêmia, em Levítico vai tratar acerca da blasfêmia. Uma blasfêmia é para ser apedrejado, assim Jesus deveria ser digno de morte. A blasfêmia se deu por Jesus afirmar para si prerrogativas divinas, como ele diz que, né, vereis o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso, isso é caracterizado uma blasfêmia, e Marcos, eu sou, vereis o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu, e se comparando ele com o próprio Deus, isso caracteriza blasfêmia. Bom, havia certamente outros crimes pelos quais Jesus poderia ter sido entregue aos romanos como uma recomendação da morte. Enganador, que ele foi considerado um enganador do povo e falso profeta, afirmou ser o Messias, falou contra o templo, esse templo não ficará pedra sobre pedra que não seja derribado, as pessoas entenderam isso como algo contra o templo, né? E dizer que sentaria em um trono no céu. A história de Marcos 14, 45, 65, né, uma unidade simples, para a pergunta do sumo sacerdote se Jesus era o Cristo, o Filho do Deus Altíssimo, é dificilmente concebível na boca de um judeu. Outro problema é que a resposta afirmativa deve se classificar como blasfêmia. Tanto que o fato da confissão de Jesus como Messias foi o ponto da controvérsia amarga entre os judeus e cristãos, e a razão pela qual os discípulos de Jesus foram perseguidos pelos judeus também. O relato de Lucas é essencialmente diferente de Marcos, não diz nada sobre o julgamento no Sinédrio, mas simplesmente que Jesus foi preso durante a noite e que uma reunião no Sinédrio ocorreu no início da manhã. Ó, então, voltando ao raciocínio onde eu quero chegar, gente, veja bem. O que condenou Jesus foi justamente a blasfêmia. Aí vem a pergunta: mas o pecado de blasfêmia não se dá por uma crucificação, se dá por um apedrejamento. Aí eu pergunto aos senhores: e agora?
a crucificação de Jesus seria um fato ou um mito? O que os senhores acham e o que os senhores me dizem? Se prepare que virá mais vídeos, estou com esboço de mais de 30 páginas concernente à ressurreição de Jesus. Estou trabalhando com os historiadores, como Flávio José, Tácito, Plínio, Seutônico e Quintiliano, e tantos outros, para ver se realmente houve essa ressurreição. Acerca de Mateus 27, que é um texto bem problemático, que fala dos corpos dos santos, esse vídeo já tem no canal do YouTube, na minha fanpage e no Facebook. Não se esqueça, quer adquirir esse esboço? Entra lá no meu site www.professorfabiosabino.com.br para você adquirir não esse, mas vários esboços que ali estão. Tá certo? Um abraço a todos vocês e fica essa pergunta. Seria a crucificação de Jesus um mito? Se ele foi ao julgamento, porque ele cometeu um crime. E segundo os três textos aqui, realmente, ele cometeu um crime de blasfêmia, só que um crime de blasfêmia não é para ser crucificado, é para ser apedrejado. E agora, os registros que dizem que Jesus foi crucificado, é um fato ou é um mito? Até mais, até a próxima aí. Tchau, tchau.